A gente quer convocar todos os beneficiários do Bolsa Família para comparecerem às 15 horas na nova Câmara, ali logo acima da rodoviária. E contamos com a presença de todos, é obrigatória a presença. A gente vai estar nesse encontro falando sobre várias coisas a respeito de Bolsa Família. É um dos nossos primeiros encontros. A gente também vai fazer a distribuição dos calendários, né, dos novos pagamentos do Bolsa Família. E solicitamos que todos levem os cartões, para que a gente possa estar copiando o número do NIS na lista de presença. Só reforçando o horário e o local dessa palestra. É às 15 horas, né, ou seja, às 3 horas da tarde, na Câmara Municipal, logo acima da rodoviária, aqui no bairro Aeroporto.